O Rio Grande do Sul foi um dos estados que menos investiu em educação entre 2004 e 2015. Para entender o impacto disso, mais de 70 estudantes de diferentes instituições responderam a um questionário feito pela equipe do editorial J, que perguntava qual a prioridade para o ensino no estado. Acho que podia melhorar em várias escolas públicas a infraestrutura e a qualidade de ensino em algumas áreas. Incentivar mais os alunos a virem à escola, tipo, parar de trabalhar, porque né, é uma coisa muito importante os estudos. E a gente valoriza muito isso para a gente poder crescer e ter um bom desempenho e uma vida boa. Eu acho que o financiamento melhor na educação, principalmente para os salários dos professores, é uma coisa muito importante. Mas eu acho que principalmente o currículo escolar e a forma de educação. Na pesquisa, alunos de escolas públicas e privadas puderam marcar o que para eles era prioritário para se melhorar na educação. A opção mais escolhida foi a do aumento dos salários dos professores, seguido de infraestrutura das escolas. A baixa remuneração de profissionais de educação é uma realidade que afeta a vida desses trabalhadores. A professora Isadora trabalha na Escola Estadual Imperatriz Leopoldina há quatro anos. Desde 2016, ela enfrenta dificuldades para se manter. Até o final desse último semestre eu conseguia me manter, principalmente porque eu tinha uma bolsa de mestrado. Né? Então agora, só com o salário do Estado, eu estou recém tateando como é que vai ser a experiência. Né? Mas não está sendo fácil, eu estou contando, na verdade, com a ajuda da família. Assim, até eu conseguir ampliar minha carga horária, porque eu estava com uma carga horária bem reduzida. Profissionais da educação recebem salários atrasados e em parcelas há quase três anos. Isso faz com que muitos professores cheguem a repensar a profissão. Tem gente tentando fazer outros tipos de trabalho é, tem gente pensando em desistir do estado desistir da carreira né é, apesar da gente ter uma formação assim eu por exemplo estudei já há nove anos né tudo vo voltado ao ensino de história assim e mesmo assim a gente não consegue obter o retorno sei lá, o mínimo para sobrevivência com um pouco de conforto né eu pensei já algumas vezes em mudar de profissão né em começar algum outro curso em alguma outra área e mudar de área porque é, eu acredito que o trabalho do magistério é um trabalho muito exaustivo. Né? E a gente trabalhar nisso e ainda em outra coisa é desumano. Né? Então, eu acredito que se fosse para buscar outra, outra fonte de renda, eu mudaria de área de trabalho mesmo. Os candidatos a governador do estado trazem propostas de como resolver o problema salarial dos educadores e de outros fatores da educação do Rio Grande do Sul. Eduardo Leite, ex-prefeito de Pelotas, coloca como prioridade a valorização dos professores e melhoria da infraestrutura das escolas. Promete colocar os salários dos docentes em dia e incentivar a formação de novos profissionais de ensino público. José Ivo Sartori, que concorre à reeleição do governo, propõe conter a violência no ambiente escolar. Também promete melhorar a estrutura das escolas e ampliar as vagas do ensino público com a ajuda financeira de empresas. O candidato não apresentou propostas diretamente relacionadas à condição salarial dos professores. O professor de filosofia Enio Mânica luta pela valorização da educação há mais de 30 anos. Com 72 anos de idade, ele já está aposentado e é diretor do departamento de comunicação do Sindicato dos Professores. Nós estamos enfrentando um governo que não atendeu nenhuma das nossas reivindicações, não deu nenhum reajuste salarial e a categoria está vivendo na miséria. Né? E a situação é tão difícil, tão complicada, que vocês já devem ter visto aí muito suicídio de professores e professoras. Né? Quer dizer, quando a pessoa chega a não ter mais perspectiva de vida, é, é porque a situação está muito ruim. A gente está querendo realmente dar condições para que os professores, os funcionários, possam ter uma vida, né? Não é mais nem dizer vida digna, né? Porque se estão tirando a vida, nem vida mais podem ter. Ele ressalta a importância dos eleitores pesquisarem sobre os candidatos e refletirem sobre as propostas educacionais de cada um. Ver quais são os dois candidatos, qual é a... a, a... Os compromissos que eles tiveram na sua vida, o né, que, que eles defenderam, né, para fazer uma escolha que realmente venha né, em defesa da educação, em defesa da democracia, porque nós estamos vivendo um momento muito difícil, não é só aqui no Brasil, né? infelizmente no mundo todo né, a democracia está em risco. Mesmo diante dessa desvalorização, professor Enio se mantém confiante na luta pela melhoria da educação. Não tem país nenhum, ou Estado nenhum, é, que cresce, que desenvolve sem educação, sem investir em educação. E nós não temos investimento em educação, nós não temos investimento no, nas condições de trabalho dos professores, dos funcionários e no seu salário. Então, é, é um momento muito difícil, realmente, para toda a categoria. O professor e pesquisador Adalmir Marchetti é especialista em crescimento e desenvolvimento econômico. Ele explica como o Rio Grande do Sul chegou a essa crise financeira que impossibilita o pagamento efetivo dos salários. A gente tem três causas principais da crise do estado. A primeira é a dívida do estado, que é uma dívida que já vem de muito tempo. Foi feito um processo de negociação com o governo federal no final dos anos 90, e o Rio Grande do Sul paga mensalmente uma parcela da sua dívida, mas como a regra de aumento né, da dívida é muito elevada. Né, por mais que o Estado pague, o Estado não consegue, não consegue reduzir essa dívida. O segundo aspecto é, tem a ver com a questão das aposentadorias dos funcionários públicos. O Rio Grande do Sul tem uma longa tradição de oferta de serviços públicos. Que já vem desde o final da Segunda Guerra Mundial, dado dos anos 50. Então, digamos, o Grande Sul já tem uma oferta de serviços públicos que já vem de bastante tempo. Ou os funcionários públicos se aposentam né, e ficam, recebem né, essas aposentadorias. O que aconteceu no passado né, é que o Estado não se programou para fazer esse pagamento das aposentadorias. Né? Então, esse é um outro fator que afeta a os recursos públicos né? e um terceiro fator também importante é a crise que nós estamos vivendo quando a economia entra em crise o Estado arrecada menos né? o Estado arrecadando menos tem menos recursos para fazer os pagamentos então a gente tem essa combinação desses três fatores que nos chegou chegamos a essa situação os candidatos ao governo gaúcho Sartori e Leite Propõe a privatização e estatização de empresas públicas como medida para arrecadar mais dinheiro e, assim, pagar os funcionários do Estado. Mas o economista Adalmir não tem uma visão tão positiva sobre essa proposta. Eu não acredito nesse processo de privatização, né? até porque os recursos da privatização não vão ser utilizados na educação, né? eles vão ser utilizados para fazer outro tipo de coisa. No entanto, é possível reverter as dificuldades econômicas e colocar o pagamento dos professores em dia de outras maneiras. Tem como resolver, não é uma solução imediata, mas é possível resolver. Nós temos que combinar duas questões importantes: nós temos que combinar uma retomada do crescimento econômico, né? a economia gaúcha tem que voltar a crescer mais, para isso também é necessário que a economia brasileira cresça mais. E para isso é necessário que a gente tenha políticas voltadas ao crescimento econômico né? e não tanto voltadas a atender o que o mercado financeiro exige de certo modo. Acho que para a gente melhorar o sistema educacional brasileiro a gente precisava ter políticas públicas voltadas a essa questão da educação, né? seja um compromisso que envolvesse desde o governo federal, o governo estadual e governo municipal, né, e investimentos elevados para melhorar a educação.